fácil seguir 30 anos, não? Entre altos e baixos. E agora a gente tá num alto maravilhoso, graças, né, Madeira? Graças a Deus. Produtor, a gente tá indo lá. Ó, olha. Esse é o nosso produtor, Radamés Bruno, um doido que assumiu aí, sei lá, há uns 10 anos com a gente, né, Rada? Ou mais, um pouco? Por aí, 12 anos. Então enfrentou essa batalha aqui. Graças a Deus, um dos responsáveis, o Radamés, para manter isso vivo. E a gente aqui animado, pulso firme, tocando isso daí. Que eu tô aqui, tá, gente? Vou sair. Não, se ele não tivesse, a gente inclusive, tô, seria inclusive, lento. A gente tá precisando de aumento. Estamos aqui fazendo 30 anos, né? Eu não tenho 30 anos, agora ainda sou muito jovem, mas já estou há 12 anos na peça, né? Fazendo o mesmo personagem, o padre. Então, hoje atingimos essa data maravilhosa que poucas pessoas, poucos espetáculos eu acho que vão conseguir. Então, estou muito feliz e desejando que aqueles que ainda não viram essa peça, que dê uma corridinha aqui, venha ver para você justificar esse tempo todo que nós estamos em cartaz. Valeu! Muitas emoções. Não é para qualquer um, né? Fazer 30 anos assim, né? Não é como a gente, como ela também, a gente estava conversando aqui. Quantas coisas duram 30 anos, né? Muito poucos, poucos restaurantes, poucos estabelecimentos. E nós, que somos artistas e produtores e atores e vivemos de arte, é praticamente um recorde, né? Guinness, olha. É muito tempo. Então é um prazer, é uma coisa absurda de gostosa. Hoje a gente está num momento de êxtase e a gente vai compartilhar isso com o público. Vamos fazer uma apresentação brilhante para comemorar os 30 rumo aos 40 agora. Olha, gente, para mim é uma honra. Eu sou a caçula da turma, eu acabei de entrar. Quando eu fui convidada para fazer espetáculo, eu falei, nossa, faz 25 anos que eu assisti esse espetáculo com a Denise fazendo. E aí eu falei, vou lá assistir. Ah, vou lá assistir, ver o que eu acho. Eu vim assistir, falei, gente, espetáculo impecável, eu quero fazer isso aí. Fiquei muito feliz pelo convite, entrei, estou muito feliz, estou fazendo um ano, parabéns. Espetáculo impecável, você não tem nada fora do lugar, é muito perfeito e o público se diverte muito, parabéns Caruso. Que espetáculo lindo que você realmente construiu. Parabéns a todos os atores que já fizeram até hoje, realmente vocês merecem e eu estou muito feliz, muito obrigado de estar aqui com vocês. Beijo. Gente, a gente está aqui hoje fazendo 30 anos, para a gente é um privilégio, é um presente imenso. A gente está muito feliz, a gente, né, sempre agradece aí ao Caruso, ao Radamés e à Vivi, que são nossos produtores, a toda a equipe, a todos os atores, né, mais de 100 que já passaram pelo espetáculo hoje, até hoje, então graças a eles nós estamos aqui dando continuidade. Então, assim, a São Paulo, né, que tem nos prestigiado tanto ao nosso público, e a gente aqui está muito feliz, assim, com a galera já se preparando para entrar em cena aqui no nosso 30º ano. Feliz da vida e agradecendo a Deus por isso. Estarei aqui com muito prazer com meus atores aqui que eu cuido dele há 25 anos. E para mim são filhos meus. E tenho tudo com eles. Não sei o dia que eu vou deixá-los. Vai ser muito triste para mim, mas que eu amo todos de coração. Radamés, a esposa dele, a filhinha. É um prazer imenso estar com eles.
É sempre um prazer, né? O Trairi Kossari, ele tem essa marca desses 30 anos, porque é, um espetáculo nunca é igual ao outro. A gente aqui tenta ser o mais fiel possível, né, nas apresentações. Olha como ela chega. Essa é a nossa camareira, Zezé. E com vocês, Olímpia. É. Ela é Olímpia. Baseada em fatos reais. Já fui entrevistada. Ah, é a única pessoa que eu conheço no mundo que cruza a perna e balança de baixo. Ela faz isso. Aí, sem brincadeira. Zezé, cruza. Olha lá. Bebê. É a única pessoa do mundo. Ela balança de baixo. Ela cruza a perna e balança de baixo. Eu nunca vi isso na vida. É, a gente desconfia que ela mora sozinha e quer fugir de casa. Ai, mas a gente tá, gente, a gente tá falando dos 30 anos de Trair e Kossari. Tem pessoas que caíram do caminhão e estão falando de outra coisa. É uma coisa inacreditável. Pra você ver, virou uma família que um interfere, entra falando de escatologia no meio família da história. Italiana. Não é? É festa, gente. Vamos se divertir. É isso aí. Pra cima deles? Pra cima deles. Pra cima deles. 30 anos, vamos lá. Vamos arrebentar de fazer todo mundo rir. A começar por ela. explicar o que é isso. Um faz 17 anos, eu tô indo pra 16 anos. Tem a Carla que tá mais de 10. 13! Mais, é 13. Mais de 10, acertei. Não é? É muito tempo. Depois vem sempre com a mesma desculpa. Eu esqueci de passar seu calção. E foi dessa vez? Eu esqueci de passar seu calção. Já falei pra senhora deixar essas coisas com a dona Inês. Mas não! Isso nunca! O senhor sabe que sempre é eu que cuido o material tênis do senhor! Até hoje nenhuma outra mulher colocou a mão aí no seu material! Que espetáculo que tem? Que faz, no Brasil, pelo menos, que tá fazendo 30 anos. Tem, não tem. E assim, são 30 anos ininterruptos. Quer dizer, não é que parou um mês, dois. A gente para dezembro, Natal, Ano Novo e volta na primeira semana de janeiro. Isso que a gente pede, pelo amor de Deus, pra ficar um pouco de férias. Porque senão a gente trabalha Natal claro, no ano. Claro, né? E é um elenco tão inteligente. É, que é ininterruptos, cara? Criança. Pra falar a verdade, eu não tô muito satisfeita, não. Aliás, era exatamente isso que eu ia te perguntar. Você tem alguém pra me indicar? A Lud? A Lud é assim, muita amiga minha, não é? Será assim que eu poderia mandar ela falar convosco? Pode. Convosco? Pode, eu só não entendi porque você foi falar com o Eduardo. Ela quer trabalhar no hospital? Não. Ela quer trabalhar no hospital. Família mesmo, não é? Assim como o Dr. Eduardo tem muitas namoradas, eu pensei, vou falar com ele. Namoradas? Quem que falou? De amarelo faz o padre. De amarelo faz o padre. É o nosso ator. Que é quem ele entra, né? Ele conduz o espetáculo, né? É, esse é o Radamés, esse é o dono da bola. É esse aí que paga a conta. Então, eu costumo falar que o produtor não pode aparecer. O produtor só aparece quando dá alguma coisa errada. Então, volta pra ela. Eu peguei o carro já. Sai daqui! Eduardo, você interna essa mulher! Eu não tô aguentando mais. Eu saio da minha casa pra vir até aqui falar com você. Não me deixa falar! Café, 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 café. Eu não quero tomar café, pô! Oh, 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 oh.
gente está fazendo um espetáculo que, além de estar fazendo 30 anos, é um espetáculo que desde aluno de escola vem assistir e fala, nossa, isso é uma aula, porque é um vaudeville puro e é super legal a gente assistir e aprender, né, essa dinâmica. Tá, você se importa em voltar à noite? Amanhã! Não, hoje! Hoje que é o dia do tênis dos nossos maridos! Como a minha empregada, que veio assistir e nunca tinha ido ao teatro, por isso que eu falo que é um espetáculo democrático, que pega todo o público, todo tipo de público, né? E ela saiu daqui maravilhada, assim, maravilhada. Ela fala, tá falando todo dia do espetáculo, que ela adorou a experiência. E esse é o nosso grande boca a boca, porque agrada a todo mundo, assim, porque é democrático, é divertido. Tem uma duplicata! Entendeu? Tem o quê? Uma irmã gêmea! Irmã de quem? Eu vou matar essa louca! Ela não entende o que eu falo! Eu falo, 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 não entende o que eu falo! Calma! Fala devagar com a louca! Não são os maridos dela, são? Somos! Somos os primos! De segundo grau! Eu sou o primo Dudu. Prazer! Ele é o primo Cri-Cri. Tá bom. Não, não, eu sou a vizinha. Olha, eu acho que não tem ninguém aqui, viu? Dudu! Só deixaram o cachorro. Senhor Jesus! Quem foi que falou isso? Essa empregada, ela me contou tudo. Me contou do esquisinho que você tomou essa tarde com seu gatinho. Ah, enquanto você arrumava emprego pra Lourdes na casa de uma das suas namoradas. O quê? O quê não? Que a Olímpia me contou tudo. Antes ou depois do suborno que seria com a Olímpia? Quem falou isso? A Olímpia! E agora fudeu! Boa noite a todos. Bom, em nome do Trair, queremos agradecer a presença de cada um de vocês aqui essa noite, uma noite muito especial para nós. Hoje o Trair e Cossai, é só começar, completa 30 anos de sucesso, 30 anos em cartaz, ininterrupto. Então a gente agradece a cada um de vocês todo esse tempo, tá bom? Extensivo a todos aqueles 6 milhões que já nos prestigiaram com a sua presença. A gente agradece muito. Então a gente começou aqui uma curtíssima temporada para comemorar os 30 anos. É sexta e sábado às 21 horas, domingo às 20 horas, tá bom? E vocês podem nos acompanhar em nossas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter. Postem suas fotos, deixem seus comentários. Essa comunicação com vocês é sempre muito importante para todos nós. Na verdade, a gente está vivendo um momento histórico, né? 30 anos de espetáculo. No Brasil não tem, e no mundo deve ter pelo menos 2 ou 3 só que chegaram a essa marca. Então, a maioria desse elenco está com 17 anos de espetáculo, 14, 15, 10. É muito emocionante, é muito difícil levar um espetáculo por tanto tempo, sem patrocínio.
Então, a gente quer agradecer os 200 que participaram no palco, atrás do palco. Técnica, técnica, né? Todo mundo. Zezé, que é a nossa camareira, que está há 25 anos, que é importantíssimo. E, evidentemente, o nosso produtor, o Radamés Bruno, a Viviane Procópio, que é importante, queria chamar ele. O José Scavazzini, que é o nosso diretor atual, o Atílio Ricó, dirigiu lá atrás. E, é claro, o pai da criança, nosso querido Caruso, que está aqui. Por favor, Caruso, vem aqui. Essa peça eu tinha 30 anos. Hoje eu tenho 64, esses cabelos eu pintei por causa de um trabalho na televisão, mas eles já estão brancos. É uma marca histórica, não vou falar muito não, mas eu quero dizer que no mundo é o terceiro recorde mundial. O primeiro é a Ratoeira, em Londres, que tem a minha idade, 64 anos. Depois uma peça em Paris, que está a 48, do Ionesco, A Lição, e o Trair e Coçar. Yes. Sem patrocínio. Eu quero só agradecer, em primeiro lugar, o produtor. Porque não foram, nesses 30 anos, não foram 30 anos de casas lotadas. Teve momentos em que tivemos pouca gente na plateia, que uma hora vai esgotando, mas o produtor sempre acreditou no espetáculo, sempre manteve o espetáculo em cartaz. Então, Atílio Ricó e Radamés Bruno, em primeiro lugar. E, em segundo lugar, a essas centenas de pessoas que passaram por esse elenco e fizeram do Trair e Coçar um divertimento para três gerações. Eu vejo hoje senhoras se me encontrarem e dizerem: estou levando a minha neta para assistir uma peça que eu vi quando era jovem. Isso me deixa muito, muito emocionado. E em terceiro lugar, não necessariamente nessa ordem, mas ao público, a vocês todos que estão aqui, que pagaram o seu ingresso, na promessa de que iriam sair daqui com um pouco mais de alegria, de um pouco mais de felicidade, um pouco mais de bom humor. E eu tenho certeza que vão sair, porque eu ouvi as risadas, como eu ouço há 30 anos, e o que me emociona é saber que eu cumpri a minha função de divertir o meu semelhante com essa peça. Muito obrigado. Eu me emocionei acho que duas ou três vezes nesses 30 anos. Uma delas é aqui, hoje. O trabalho de vocês é muito bom. Não tenham pressa, não tenham pressa. A pressa é inimiga, a pressa é inimiga dessa peça. Quanto mais o público entender o que está sendo falado, melhor. Hoje eu vi um espetáculo assim que me deu muito orgulho de estar aqui. E eu já meti o pau em muitos espetáculos, porque quem conhece, me conhece, sabe que eu sou sincero. Várias pessoas que já estão aqui há mais anos do que vocês estão chegando, já me viram falar mal e sair infeliz
de ter visto um espetáculo que é o ritmo pelo ritmo, que é a correria pela correria, que é a palavra que ninguém entende, e a peça tem um texto que é, precisa de ser entendido, e hoje eu ouvi o meu texto muito bem falado, muito bem interpretado. Estou muito feliz com o trabalho de vocês, parabéns. Agora eu tenho esperança que a peça fique mais tempo. Hoje eu coloquei rumo aos 40. Nossa grande alegria, nossa grande missão, acho que é de exercer o nosso ofício, é isso, né? De ver uma plateia dessa, ver as palavras do Marcos Caruso aí, né? Emocionado com o espetáculo, com o resultado do espetáculo, porque é um espetáculo, na verdade é um espetáculo de humor, mas extremamente em cima do ritmo, né? Ele é orquestrado, esse espetáculo, né? Um espetáculo de humor rápido. E é uma alegria muito grande fazer, né? Saber de um espetáculo que se passou tanta gente, tantos atores fazendo, né? E a gente comemorando agora 30 anos do Trair, Coçar e Só Começar. É uma alegria muito grande estar com essa galera talentosa, com essa direção, com essas pessoas, com Marcos Caruso. Então, muito feliz mesmo. E obrigado pelo público em especial, né? Que faz o espetáculo ser um sucesso. Obrigado. Bem, há uns 8 anos atrás, aproximadamente, nós já assistimos essa peça, né? E o que nos deixa assim, maravilhados é que a peça é sempre atual, a linguagem deles está sempre se atualizando com tudo que está acontecendo. É, de fato, uma comédia maravilhosa. Eu posso revelar aqui que a melhor peça que eu assisti na minha vida é essa peça aí. Então, eles estão de parabéns e é isso. É, esse aniversário está sendo assim, muito bem comemorado e de parabéns por desde o início, a plateia cheia, o elenco assim, é muito simpático com todos. Essa semana eu tive a oportunidade de conversar com alguns deles, fazendo uma matéria para o Diário de São Paulo. E eles são sensacionais, são pessoas assim, maravilhosas. Então, assim, de parabéns, a gente fica até sem palavras para dizer o quanto a peça é boa. E principalmente o Caruso, né? Que ele assim, foi sensacional no texto. É um cara também muito humilde, então assim, parabéns a todos, muito sucesso e que esses 30 anos dupliquem aí, muito sucesso a todos. Vim comemorar o meu aniversário assistindo a peça, né? É, achei maravilhosa, como meu marido falou, 8 anos atrás viemos, né? E rimos do mesmo jeito, foi como se fosse a primeira vez, né? E isso é que é legal numa peça, porque muitas vezes a gente vai uma vez e fala, ah, eu não vou mais, já fui. E de repente a gente decidimos a vir, né, e foi maravilhoso comemorar o aniversário aí com igual, né, com os 30 anos comemorando junto, né, com eles. Um abraço. Ah, eu desejo tudo de bom para eles, né, nesse, completando 30 anos. E que eles, como a Bárbara falou, né, que aumente esses anos a mais. E que eu desejo tudo de bom pra eles.